Olá, Cassiano Bittencourt, pela Visão do Estrategista. Hoje, para fazer a análise do Grupo Mateus, como votado, aliás, as votações de vocês estão maravilhosas, quase tudo próximo de 25%, eu quase não consigo definir o que vem primeiro e o que vem depois. Tem que esperar aquele último minuto para definir qual vai ser a análise da empresa. Faixa indicativa, aí do lado, para quem quiser dar uma olhada, né? Captação 3,3 bi primária, um delta ali, meio milhão aproximadamente, de meio bilhão aproximadamente secundário. Então, assim, de fato a empresa quer. Usar esse capital aí do IPO para expansão, isso é positivo. A empresa é a maior rede varejista com capital 100% nacional, tá? É a quarta, fourth overall, é a quarta quando a gente considera todas as com capital nacional e internacional, que é o caso de Pão de Açúcar e Carrefour, incluso, né? 34 anos de história, então a empresa tem uma história ali, opera supermercado, atacaria, atacado, loja de móveis e eletrodomésticos, indústria de panificação, fatiamento e porcionamento, isso efetivamente com estrutura para tudo. Se eu entrar lá no prospecto para dar uma olhada, vai ver que ela tem planta para panificação, tem planta para fatiamento e porcionamento de frios e por aí vai. Então, de fato, ela opera tudo isso, não é do tipo como se tivesse só uma posiçãozinha ali, não. 137 lojas físicas, abastecimento por 9 centros de distribuição, como a gente consegue ver aí, com uma operação de e-commerce, tá? Desenvolvendo ali, eu vou entrar nisso mais à frente. Operando principalmente ali no Maranhão, Pará e Piauí, além de entregas no Tocantins, Bahia e Ceará, então mais para cima no Brasil, tá? Na parte ali de produto financeiro, ela tem a Mateus Card, que é gerida pelo Bradesco, então não é nos mesmos moldes, por exemplo, do Carrefour, e eu estou falando do Carrefour bastante porque vai ter um comparativo daqui a pouco, que tem um banco próprio, aqui é gerido pelo Bradesco, e ela tem ainda ali o Credi Nosso, que é um sisteminha ali deles de intermediação de pagamentos dos funcionários, não vejo como grande relevância, mas é o que é interessante ter aí dentro do escopo da análise, justamente para a gente entender como é que eles estão pensando esse desenvolvimento de serviço financeiro, né? O e-commerce dividido em três partes, Mateus Online, que é focado em produtos não alimentares, tá? 34 cidades atendidas no Maranhão e no Pará. O Canto do Chefe, que é focado em atendimento a micro e pequeno empreendedor alimentício, então bar, restaurante, esse tipo de coisa, também nas regiões metropolitanas de Belém do Pará e São Luís do Maranhão, então naquela mesma região de operação, e o app e-commerce, supermercado do futuro, e eu falo assim porque eles separam ali com espaço, então não dá para saber se eles estão querendo fazer supermercado ou supermercado do futuro. Que está focada em delivery drive-thru, em expansão, em franca expansão aí, pelo que a gente consegue ver, pelo quadro de evolução de venda, e dá para ver inclusive que é recente, né? Já atua em 12 lojas e 5 cidades do Maranhão, do Pará e do Piauí. Como eu falei novamente, o quadro de evolução das vendas está aí na tela, vocês podem ver que está de fato com um andamento bem acelerado ali. O detalhamento de cada uma das operações, atacarejo, atacado e por aí vai, tem no prospecto bem a fundo, eles vão lá e explicam operação, operação, para quem quiser, eu acho que não é esse o ponto, então não vou ficar parado nisso aqui, tá? O operacional bem alinhado com o setor, aí só um due diligence rápido para a gente poder ir para o comparativo com o Carrefour. Crescimento consistente de receita líquida, super positivo, então a empresa vem de fato crescendo, tá? A margem EBITDA casada com a do setor, tanto quanto a margem líquida, então a operação roda muito próxima dessas empresas voltadas aí a varejo, alimentício especialmente, né? Que tem ali atacarejo, supermercado, hipermercado e esse tipo de operação, né? Tudo em conjunto ali. A operação coloca, e aí eu estou falando da operação do IPO, né? 24% aproximadamente em free float, não é muita quantidade proporcionalmente ao total de ações, mas é um valor monetário grande, então não prevejo aí nenhum momento no valor das ações, que é menor, né, de 10, entre 9 ali e R$ 11 esperado, então não prevejo ali que não tenha volume girando, deve ter volume, mesmo sendo uma quantidade menor proporcionalmente da operação como um todo, sem saída agressiva de sócios, o que é positivo, de fato os sócios acreditam no negócio, é muito mais uma operação para poder alavancar o crescimento. Capital primário com foco em expansão orgânica, basicamente de novas lojas, tá? Mesma coisa o racional ali de uma rede de varejo de mercadista, né? A diluição é forte, mas não é descasada com a realidade, 75,3%. Quando a gente olha o Carrefour, no IPO que eles fizeram no segundo trimestre de 2017, aí a data assim, mais ou menos, tá? Não tem como pinpontar, dizer exatamente qual é a data. De cabeça, mas a diluição ali estava em 60%, então tem uma diferença considerável entre essa diluição e a diluição do Carrefour naquela época. Nada que chame muita atenção na estruturação do IPO, então esse não é o ponto. E aí, tendo em vista a existência de ativos comparáveis no mercado, dá para a gente fazer aquela brincadeira de preço sobre EBITDA, preço sobre lucro, que é uma forma ali de ter uma noção de como é que está precificado esse ativo, porque eu tenho uma proxy muito parecida.
muito parecida, obviamente levando em consideração aí que tem diferença, mas muito parecida dentro do possível, que é ali o caso do Carrefour e do Pão de Açúcar, né? CRFB3 e PECAR4. Eu prefiro claramente CRFB3, inúmeros motivos que eu não vou ficar citando aqui, porque não é o caso da análise, não é o ponto da análise. Então, uso ele como comparativo Carrefour para justamente entender qual é o nível que está essa precificação desse ativo aqui saindo do IPO. E vendo as operações, a gente vê aí na tela que o Carrefour é consideravelmente maior. Tá? As margens, como eu disse, bem parecidas, então setor bem alinhado ali, né? Margem apertada, mas não tanto. O Carrefour com um delta melhor na operação, então um pouquinho melhor na operação, aí medido pelo EBITDA, e um delta pior na lucratividade, medido pela margem líquida ali, como a gente pode ver. A alavancagem é próxima entre as operações, não é preocupante propriamente, tá? O primeiro semestre de 2020, eu estou usando o EBITDA de 2019 por conservadorismo, não, ao invés de dobrar o EBITDA do primeiro semestre de 2020, que foi afetado aí pela pandemia, ou simplesmente ampliar, somar a metade do ano passado com essa metade do primeiro semestre de 2020. E a gente vê um aumento agressivo ali do Carrefour no primeiro semestre de 2020, afetado em grande parte ali por sazonalidade, uma questão de alavanca mais um período do ano e aí alavanca menos mais pro final do ano, como a gente pode ver, inclusive, no caixa líquido ali no final de 2019. Não é preocupante, só para avisar aí, para não ficar achando, pô, mas está aumentando violentamente o endividamento. A precificação mostra o grupo Mateus, Gemate 3, consideravelmente acima em valorização frente ao Carrefour. Tá? Tanto considerando EBITDA quanto lucro líquido, quando a gente faz ali preço sobre EBITDA ou preço sobre lucro líquido, tá? Se paga consideravelmente mais reais por cada real gerado de EBITDA, quando eu estou comprando a ação, ou cada real gerado de lucro líquido, no caso do Grupo Mateus. Tá? Esses índices são maiores, ali, como vocês podem ver, no primeiro semestre de 2020, porque os dados que eu estou usando para diluir, né? Então fica o preço sobre o quanto foi gerado de EBITDA por ação ali, você vai ter menos EBITDA gerado, porque eu estou falando de 6 meses, então o número fica consideravelmente maior no caso do primeiro semestre versus os números que a gente tem em 2019. Isso daí não é importante, o importante é justamente o comparativo entre as duas empresas, certo? Não vejo justificativa para essa diferenciação agressiva de preço, especialmente levando em consideração que, como a gente viu antes, o operacional é bem semelhante. O Carrefour, além de tudo, tem o Banco Carrefour, que eu vejo como um plus, vejo como um ativo bem interessante ali dentro. Acho que diversifica a operação num sentido de angariar mais um delta ali de ganho, podendo ter dentro da casa dele o gestão do cartão Atacadão e por aí vai, tá? Não tenho interesse em participar no setor como um todo, não acho que é um setor que é muito interessante nesse momento. Novamente, inúmeros motivos aí que dá para citar. Não vou entrar nisso a fundo agora, porque o básico aqui é que, se fosse entrar no setor, entraria pelo Carrefour, basicamente, porque as operações são parecidas, o Carrefour tem ainda por cima um banco, tá? E, como se não bastasse, a precificação completamente descasada quando a gente pensa um versus o outro. Dúvida? Eu estou sempre no Instagram, @investircomsim, só ir lá falar comigo, eu não tenho nenhum problema, respondo direct message sem rolo, tá? E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera com mero detalhe. Até a próxima análise.